Mas como eu tô nesse meio da dança há muito tempo, eu me arrisco.
fiquei a montar um neoclássico para elas, e vocês viram o resultado, está muito bom. Faz parte de um espetáculo que vai ser agora fim de no final do ano, Rei Leão. E é isso. Não tem muito o que falar. Então, obrigado, meninas.